Opa, boa noite, seja bem-vindo ao YouTube Big Bang. Você tá, cara? Cada um tá comparecendo aí. Bada bada. Olha o segundinho, galerinha.
Salve, salve, Rei Pelé. Boa noite. Como é que tu tá, cara? O cara não tá comparecendo aí. Hoje aqui a gente... Hoje tem uma mini missão aqui pra gente fazer aqui no Elite, né? Mas começar, trocar ideia, falar sobre qualquer coisa aí. Então eu vou coletando aqui recursos. E já pra ajudar nas horas aí do canal. Falta poucas mesmo horas. Em torno de... Não sei, não, sempre, no máximo. Tô de boa, graças a Deus. O Ozon já entra. Ele tava na estreia do vídeo dele lá. Dos jogos parecido com Firelight. Vou ter que caçar um bicho que vaza da base. Não é estranho, não. Tem que sair. Ele marcou 20 horas, não. Hoje ele não marcou, não. Ele já falou assim, eu vou entrar depois do vídeo meu da estreia acabar. Então eu tô aí na espera dele. Hoje a gente tem que caçar aqui bastante comida. Bom, tem novidade no mapa, né? Tem uma guilda dos malucos bem aqui. O total de Northern Rainbows. E tem um bico nesse canto de cá, que eu vou dar uma olhada lá pra ver como é que tá depois. É, foi uma estreia. Oxi, o diabo caiu. Oh, não. Quebrou? Será que alguém quebrou? Ah, rapaz. Deixa eu ver se pode fazer areia, cascalho, barro. Areia, cascalho. Tá faltando barro. Pega na mão. Marcelo, aqui tem os barros aqui de volta. Aqui eu vou catar aqui rapidão. Refecha essa porta aqui. Não é muito bom ficar aberto, não. Salve, salve, Mariano. Boa noite. Como você tá, cara? Seja bem-vindo aí. Tudo tranquilo. É, tem que caçar. O louco dos pão meu morreu. Aí eu vou caçar aqui pra... Esse da carne, né? Porque quando eu falo pra gente caçar, só deu... Boa noite, Jé. Seja bem-vinda. Como é que você tá, cara? Cada um tá comparecendo aí. É, quebra. Pega aqui uma areia aqui, né? Eu tô bem graças a Deus também. Ainda tem martelo de ferro. Eu vi lá um martelo de ferro. Eu acho que ele pegou, não sei se ele fez, né? Areia. Ó, o Chino tá que conversa nesse chat aí. O que eles estão falando? Ainda conversando no chat não é muito bom, não. Ele estava ó tramóia pra atacar todo mundo. Eu vi um martelo lá na... no armário, se eu não me engano. Peguei aqui, já vou lá carregar e eu vou dar uma caçada aqui. Ao cavalo. Mas aos poucos a gente tá construindo as paradinhas do jogo. Vou botar bem aqui assim, né? Céu, céu. GG. Vou botar uma ali atrás, que acho que tá faltando ali atrás também. Aí, né, vem aqui. Tem que fechar a ponte aqui, ó, porque senão o 11 ele passa seco e cai no chão. Obrigado aí, galerinha que tá chegando aí.
Aí, não esquece de dar o like aí, pessoal. Como eu tava falando aí no... antes da live início. Eu começar a live aqui, certinho, tudo mostrando. Quem não sabe, falta poucas horas pra gente bater aí a meta do canal. Então, quem puder cair 10 minutinhos, então, se puder ficar até o final da live aí, eu me agradeço pra caramba aí. Mas quem não puder ficar aí, tá apoiando a galerinha aí, ó, fica pelo menos 10 minutinhos aí pra ajudar. E isso vai ajudar aí pra eu estar batendo as 4 mil horas, falta 2 palitos, literalmente. Tô com 3.810 horas. Vai entrar horas ainda de alguns dias, né? Tá levando agora uma semana pra atualizar no YouTube. Vou começar a fazer a caçabrinha aqui. Me derrubaram aqui. Toma. Toma. Hoje aqui a gente vai coletar recursos. Basicamente. Além dos recursos, a gente vai caçar comida, né? Guarda aqui, tem... ó, tem um pedra aqui. Dá osso. E aqui. Achei. Aguarda aí ver se o osso vai entrar. Se não for. Vou dando uma jogadinha aqui. Catando comida. Precisando. Aqui, vamos pegar aqui. Vai pra lá. Essa massa é muito forte, caramba. Olha a cabeça de javali. Vê, foi 5. Caraca. É uma quimera, hein? Eu dei uma facada, viu? 5 cabeças de javali. Ah, louco. Já tá que fazer, louco. Deixa eu esperar vocês aqui. Cadê? Cadê os lobos? Bobo! Não. É bom vocês desse dedão. Ó, cada pé que eu pego vem só um tiquinho de nada aí.
Os brasileiros aí, Pelé. Tá aí, tudo bem? Fala, fala português, seus filha da puta. Aí caiu na água, me lasquei. Olha aí, Pelé. Os brasileiros brigando com o China. O China fica bravo. Fazer tira direção, né, Pelé? Live do relaxamento. Olá, a base nossa tá em reforma ainda. A gente tá fazendo lá as paredes, galerinha. Salve, salve, boa noite. Seja bem-vindo mais um membro do canal aí. Além do Pelé aí. O Belta do grupo, você tá Belta? Obrigado a gente tá aparecendo aí. Estamos aqui hoje que só nossa coleta de recursos, começando um pouquinho. Tá pega. Tá um centro de dano. É, ainda bem. Eita, pega, travou tudo aqui. Apreu. Agora dá uma travada boa, viu? Ainda bem que eles esqueceram pouca gente, né? Os brasileiros aí estão atacando ele direto. Agora vem onde eu tô aqui. Eu vou vir aqui pra cá, parece que a Albivio caiu. Albivio não, o China que tinha ali acho que caiu. Eu vou na manha, porque vai que ainda tem base de pé lá. Bom, o marcador deles era aqui mais ou menos aqui, né, Pedro? Se eu não me engano. Travado aqui. Talvez se a internet não cai, né? Eita! A chuva tá parando aí. Vamos pros nossos ouvidos. Nossa, dá pele rudimentar. Acho que vou começar a jogar a pele rudimentar no chão.
Ó, o tanto. Ah, peste. Vou dar uma lida nesse chat aí, ver o que ele tá falando com a China. A tábua redonda. Tava redonda aí, ó, os doidão. Aí, aí. Chuveiro doido aqui e acabou. Vai na raposa. Agora ver o que esse China tá falando aí no chat. Vamos traduzir aqui esses cidadões. Usar aí puxado. Aí nada, eles estão conversando besteira. Deixando besteira aí. Como é que tem que mudar marcador do lugar, não sei o que, caixinha de fósforo. Ah, eu não sei se vocês viram aí o banner da live aí, né? Depois vocês dão uma olhada aí. E? Mas não. Peguei o cavalo. Bora lá. Ixi, tamo ficando com fome. É, mas tem que comer alguma coisa. Oh, meu Deus do céu, só vem pele rudimentar. Ô, oh, meu pai até. Obrigado aí a galerinha que tá comparecendo aí, né? E tá presente também. Faz, pra mim saber. O jogo é fora. Larga. Tá porra. Caça bicho. Vou dar uma... Bom, tem esse javali aqui, né? Vou pegar aqui uns gravitinhos. Cai, cai. Ok, eu vou pegar... Opa, mais um membro do canal chegando aí com força total. Seja bem-vindo, Scorpio. Uma boa noite aí. Obrigadão. Tamo junto. Vamos que vamos. Pessoal de conversa, caçar bicho. Caçar confusão. Cara, aquele dia tava cansado esse copo. Tá morto, é? Tá prela, mata o bicho no muro. Ontem no. Tanto que ontem nem fiz live do arma, o Scott tava cansado pra caramba. Eu tô me dando recuperação ainda. Ó, peguei um pouquinho de jeito. Salve, salve, boa noite, seja bem-vindo aí, Cacau, Massudo, como é que tu tá, Cacau? Obrigado, tá comparecendo aí. É, tava morto, morto, morto. Geralmente eu jogo o arma aí, eu nem joguei. Toma. Toma. Um grande arqueiro, Robin Hood.
essa pele rudimentar. Pelo amor de Deus. Cadê o bicho daqui? Subei? Aqui. Pegar essas ossas daí aqui. Essas pedras rudimentar. Porque eu desgramo aqui. Ocupa espaço. Vamos lá. Bom, eu tenho que. Ou eu, a galera que tá aí chegando na live aí. É, hoje iniciou aí uma série nova no canal aí. Foi o. O. Donkey Kong 2, né? O Didi Double. Vem acabar. Está outro. Aí quem gosta da série Donkey Kong aí, ó, depois dá uma passada aqui do da live aqui, passa lá, dá uma assistida no vídeo, deixa o like, comenta o que vocês acharam lá do, do... iniciando lá, né? Joguei direto pro Switch. E tem que gravar lá também do. Eu tenho que gravar lá o Zelda. Vou voltar, é porque o Zelda precisa de um pouco mais de tempo. É paciência também. É paciência, você não consegue jogar. Mas é da hora aí. Onde vai? Com essa confusão. Amanhã é special, tá muito escuro. Osso não. Por quê? Tá, osso. Pelo amor de Jesus Cristo. Vou derrubar aqui. Pra cá. Não. Derrubar aqui. Viva. Tô dando umas travadinhas aqui. Você parece ali. Espera. Apreu. Carne crua, carne crua. Não, pedra rudimentar não, peste. Osso. O arco aqui já tá desgastado, então eu vou trocá-lo. Vou dar carne. Pô, eu tinha essa pedra rudimentar aqui que só tá ocupando espaço. Eu vou levar só pedra de alta qualidade. Largar, largar. Andar. Bom, vamos testar essa espadona aqui que eu tô aqui nos pinhaços. Vem, cavalo. Pega mais perto. Toma no pé do ouvido, perceba. Não, toma. Toma! Toma! Não, muito forte não. Você morre de fome. Ela é pesada pra pegar, mano. Peguei. Obrigado aí, Cacau, por ter comparecido, né? Me ajuda bastante o canal aí. E aí eu tô acompanhando você lá jogar aquele God of War em maroto lá que você começou hoje, né? O FIFA te fez raiva, você disse. Tá entrando, nós. Bora. Tá guardando aqui.
É, mas o Scorpion largou nós. Ele já tinha um preconceito com o jogo e depois. Ixi, Maria, vai contar um segredo. Eita, pô. Conta segredo não, rapaz. Eu sou ansioso. Agora entre aí, bora logo. Boa noite também, seja bem-vindo a mais um membro do canal aí, a Bel Chris Games. Como é que tá você, Bel? Lavão, tranquilona. Eu vou matar esse javali com essa clava aqui, que é essa bicha. Eu gostei dela. Vou durar um animal. É, eu tô sabendo disso aí, mano. Eu tô sabendo disso aí. O Scorpion tá treinando escondido aí de nós. E vai acabar com a gente. E vai acabar com a gente na próxima live. Eu tinha que ter treinado também, mas sou o noobzão. Vou até ver uns tutoriais na internet mesmo. Vou pagar mais vestes igual na outra live passada. Toma, bicho. Ih, passou reto. Ih, passa pelas pernas. Eu tô bem, graças a Deus. Cansado melhor, né? Porque sábado, domingo pra mim, cara, não deu pra fazer live. Cansado da preula. Trabalhei sábado. Onde trabalho? Na escola, né? Que eu trabalho em cozinha. E cheguei só o Kiba e o Cabo em pé. Eu até falei no grupo do pessoal aí que a gente joga o lá, onde tem o Scorpio, o Pelé, o Dan, o Petros. Eu pensei assim, cara, cheguei cansado no jogo, morrendo de dor aqui, dando as pernas, dando os olhos, dando. Tchúdio. Tá aprendendo aqui um curso como. Pra trabalhar igual os cavalos do 11 do. Do Pelé. Salve, salve, boa noite, seja bem-vindo aí, José Games, o mestre aí do Euro Truck Simulator. Olha lá o pau quebrando. Olha o pau quebrando aí, tapa. Eita frela, matei com os dois. Ligeiro demais. Boa demais. Pega aqui. Sejam todos bem-vindos aí. Pessoal, vai deixando o like. Quem quiser também divulgar o canal aí, ó. Fica à vontade, tá? Exclamação maga aí. O canal aí é feito por vocês. Já está ali a tela. Eita, Maria. E boa. Qual foi pra vocês? Hoje eu vou dar uma caçada aqui porque a gente tá sem alimentos. É, um dos meus lacaios aqui morreu de fome. Então eu tive que sair pra caçar. Pode até ver que eu também tô sem comida. Largar aqui, largar aqui. O outro disse que tá entrando, então. Já aí apitei falando pra gente. Já tava vendo a estreia dele lá do. Ah, o javali tá aqui. Aí, falando do cidadão, ele entrou. O jogo já cacoetou. O 11 Close tá online. Bom, é. Deixa eu ver, foi sexta-feira? Eu não lembro que dia que foi. Eu entrei no jogo aqui, fiz umas reformas na base, né? Construí umas. Qual é o nome das paradinhas? Fiz uma reforma lá nos andares lá. E. Também aproveitei e
usei bastante recurso aí das coisas. Mais alto. Cheguei. Oi. Deixa eu liberar o áudio aqui que eu tô indo mutado já. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Que caçando. Boa noite aí pra todo o pessoal da live do Mago aí. Aí, pessoal, o 11 chegou. O 11, o close. Oh, da hora aquele. Aquele vídeo seu lá. Você viu? O Rick. Oh, pra caramba. O Scorpio tá aí ainda, Scorpio? Tá, tá aí. Eu acho que ele não viu aquela parte lá. ele tava em live, ó. Eu acho que tava. Você tá fazendo o quê? Caçando, então? Caçando o quê? Catando comida? Eu vou pegar madeira. Olha, pai, acabou os galhos. Eu vou pegar madeira. Vai pegar onde? Ah, vou ir pertinho mesmo. Cara, só vem diabo de osso e diabo de... Ah, essa pele rudimentar, você pode trazer ela pra deixar no armário aqui? Que aí quando nós começar a fazer missão, nós vende tudo elas lá na torre lá. Pega. É, ela dá pra vender. Apesar que tá lotando até um armário, bicho. Tô vendo aqui. Olha aí, Abel, o Bel, boa noite, tá? Valeu pela presença aí no mar. Tá chegando aí, a Gé também. A Gé. A irmã da Gé tá aí também? A irmã da Gé aí, ó. Não é Gé não, é a irmã dela. Pô, você viu que eu fiz bang de ferro aí, né? Eu vi. Tá no armário aí e o Pelé parece que disse que deixou numa carroça aí. Ah, você não pegou não? Não, eu achei que. Nem peguei, não. Eu fiz uns par, né? O Pelé usou hoje, né? Não sei se ele reparou, né? Acho que só que pode reparar é tu, né, não? Ih, verdade. Véio. Ah, é verdade. Porque você que tem acesso ao o martelo. E quem que é que vai upar isso mesmo? É eu. Você? É eu. Aí quando você chegar, eu... Aí eu pego aquela pílula lá. Do dia seguinte. Olha. Eu tenho que fazer a... Ah, tu já deu reset nas coisas? Não, então, essa pílula mesmo. Eu não dei por causa do martelo, né? Ah, tá. De ferro. Que aí quando chegar pra você ele, aí eu compro ela lá. Ah, mas não vai faltar muito não. Tu já indo pro 44. Ei, foi tu que foi naquela guild que nasceu ali perto ali da gente? No meio da... No caminho? Qual? Vem ali perto do Campo Neu. Você viu que abriu um ali? The North Remember? É. É, não, pior que outro dia eu tava na base. Aí apareceu uma mensagem lá em cima falando que uma guilda foi criada, não sei onde. Aí eu olhei no mapa e tava ali. Eu nem fui lá, né? Mas eu acho que é... Deve ser os americanos, né? Pelo nome, não sei. Às vezes, é, Not Your Neighbor é estilo americano. Quem falou na live? Foi a Bel, Bel? Que é, a tradução é, como fala? É, o Norte se lembra. É referência ao Game of Thrones. É referência ao Game of Thrones. Eu falei, oxe, essa guilda aí é nova. E tem mais uma aí brasileira, agora é o da Tábua Redonda. Ah, é? Isso aí é novo mesmo. Tá, olha aí, ah, tu não entrou agora, né? É, olha ali na internet aí, tem, na minha live aí, tem uns caras da Tábua Redonda xingando chinês. Eles, fala português, né? Seu China, do caralho. Ih, tamo fudido. Eles pegam a árvore. É, eles tá fudido eles, a gente não tem nada a ver com essa história. É, então, lembra quando nós, os chineses, eles pegam a árvore? O Pelé que lembra. E não tem nada a ver com essa história. Eu só fazendo meu mid trabalho aqui. Então, Mago, eu vou pegar a madeira, que acabou o gás. Eu vou pegar um monte de madeira.
Deixa eu ver. Tá na carroça, que ela falou? É, disse que tá na carroça. Eu vou levar aí a... o que eu peguei pra gente fazer comida, porque eu também tô sem comida pra andar. Nossa, que deu certo. Ele tava lá em cima, que eu vi. Deixa ele preso ali. O meu bicho morreu. Então o seu lacaio morreu. Morreu. Seu bicho. Que é o Mídia morrendo, não sabia quem é. Morreu meu lacaio, morreu os dois cavalos. Eita, prela. É de sacanagem que eu falei. Comida de cavalo tem lá no coelho. Lá. Tem normal ali. Cara. Eu peguei um pouco lá. Ó, esse copo tá aí, só não sei se você tá escutando. Obrigado aí, gente. Tá jogando o quê? Kona? Kona, né? Não pode ser outro. Se for outro, ela fica doente. Ou o filé desmaiado. Ah, sabe que não é preciso? Em verdade, não é preciso lá pegar ferro, velho. É, tinha que... É, não é preciso pegar ferro. Então vamos fazer a comitiva de buscar ferro e... Vamos dar prioridade pro ferro, porque aí nós faz mais martelo, mais machado de ferro. Né? Ih, eu sem gasolina. Mato? Vai. Não, mato tem. É não, mato pelo menos tem. Tem? Tem. Então eu pego lá. Mas... O que pega, não tem é galho. Pega as comidas aí no, na carroça aí, as coisas aqui, vamos descarregar que... Pra lá buscar as coisas. Cristal, pedra, barril, gordura, ó, peguei alta gordura aqui. Pô, tá meio lag, mano. Tá dando umas travadinhas. Tá 30 de FPS. Será que é um monte de live que eu tô aberto, né? Provavelmente. Não, mas tá dando umas travadinhas desde na hora que eu entrei. Não, percebida. Tô bem pouquinho as horas. Até as horas? Falta 190. Dois paletinhos. Tá, ainda vai entrar horas de amanhã, né? De amanhã não, eu falo assim. Da semana passada. É, vai demora acho que 2 ou 3 dias, né? Pra, não, não, agora mim. Mandou pra mim dizer que tá levando uma semana pra fazer a contabilidade. Ah, tá demorando mais ainda. Tá demorando. Gordura bota onde? Gordura? Pode pôr lá no moinho. Sim. Eu dei uma lapada no bicho ali que arranquei foi... Arranquei foi... 15? Só de um. O Tiff. Deixa eu botar aqui. Guardar o que? Ah, o chifre. Tá dando muito chifre? Chifre? Bicho, um monte. É bom. Agora deu bom. Eu vi que tem outra coisa que eu usar bastante chifre, agora não é pequeno. É o arco e flecha? Não, fora ele. Tem outra coisa. É alguma coisa nova aí. Que chifre pequeno. Ah, deve ser ração de alguém, velho. Ração de lobo, alguma coisa assim. Provavelmente. Cadê? Ah, a gente precisa pegar pedra também, viu? A gente pedra, continua fazendo tijolo e fazendo as muralhas. É. Depois a gente tem que montar uma comitiva pra gente ir lá na casa de penca. Longe pra caramba. Não, deixa eu pôr o pedra pra trabalhar aqui. É, ouça pedra da perda. Boa noite, Jé. Valeu pela presença aí, Jé. Não perguntou o que você tá jogando. Não é o Conan, não, né? De novo o Conan. Tá igual nós no Meet. Nós não podemos falar nada, né, Ken? É, esse é exemplo zero. Deixa eu pôr o Petrus pra trabalhar aqui. Vou dar uma horta. Tem onde botar a cabeça desse bicho?
Aí, então você pegou bastante carne, então? Ah, pedi, peguei um pouquinho. Só uma volta aqui dele ali, catei um pouco. É, tá jogando Kona mesmo, moço. Tô jogando Kona. Ah, cacete, travando. Ô, Jean, você jogou tudo o jogo do Fallout lá? Travando. Eu? Travando? Tô te ouvindo. Dá uma travada aqui. Essa é minha internet safada. Ah, rapaz, não sei não, viu? O pé tá caindo. 35. Sua ou a minha? A minha. Ah, já abriu força do servidor. A bicha é potente. Tô começando em outro servidor. Do Fallout ou do Kona? Ô, Petrus, safado, vai trabalhar. Vai trabalhar, vagabundo. É? Sim, eu tô aqui na horta, tô na terra. Ih, rapaz, tem que dar comida pra esse povo, né? Morre tudo. Tá fazendo a linha. Ah, eu ia falar pra você. Vai lá no armário itens principais lá, não lembro o nome. E pega a atadura. Começa a usar a atadura. Atadura? Um monte, ó. É. Só pra aumentar o life, né? Aumenta mais rápido. Quando perde. A gente abriu o servidor novo do Kona. Ah, é o Kona. Mas é mapa novo hoje, é? Pra lá. Ah. Osso, vai pra lá. Oxe, que diabo. A Jack fez o mapa. Osso duro, olha. Ela que programou o mapa. Ele falou de tag de graça na Steam. Eu peguei, Jack. Você pegou, mano? O que? O Fallout? É. Qual dele? Tem um que tá de graça na Steam. Você fica é na quiet. Steam? É na Steam mesmo, Jack? Eu peguei no Prime. Rapaz, não lembro onde é não. Eu sei que eu peguei. O Dão passou, eu peguei. Deixa eu cavar aqui. Ah, tu disse que tá nas principais? Onde é que é esses principais? Madura, arma? Arma? Vou dar uma cavada aqui pra upar. Item úteis. Ah, item úteis, né? O principal não, cabeção. É, isso mesmo. Tem um monte de atadura. Sabe por que eu fiz? Pra upar a medicina. Ah, é da hora. Upando bastante. É na Steam. Você tem que achar uns itens. Mas aí. É, qual é, Gê? Vamos ver aqui, ó. Vamos abrir a Steam. Não, eu peguei acho que hoje ou ontem, não sei. Eu tenho um. Eu tenho um salvo aí. Cadê? Vou botar pra vocês mexer. Destrava, peste. Oh, pau. Ah, deixa eu ver aqui onde que é. Você é na Steam mesmo ou já? A Jeff é na Steam. É aqui. De graça, mas pega. Deu errado. Ô Jeff, você acredita que eu nunca joguei o Fallout? Uma vez eu instalei o mais antigo lá. Só que não rodou no meu PC, que meu PC era bem inferior antes. Aí eu acabei nem jogando. Qual que tá grátis? É o 4? Este? Este? Fallout 76. Ah, é o Sterrell. Ele tá de graça na Microsoft. Sterrell. É esse aqui que você tá falando? Não. Ih, rapaz. É o Shelt. Ó, tá escrito American Playground aqui. Fallout 76. Peguei aqui o Stealth. Vou passar o link. Vou passar ali no Discord. É, daqui a pouco eu dou uma olhada. Esse aqui no Prime eu peguei. Ah, eu queria pegar o do Prime, mas não tem conta lá. O Prime é o Chivalry. Top, aquele jogo é top. Chivalry, acho que o Chivalry eu peguei, se não me engano. Chivalry 2. Eu quase comprei esse jogo. Deixa eu ver o que eu mais levo aqui. A gente vai caçar pedra? Pedra não, como é que é o nome?
A gente vai lá na... Ah, é. É o ferro, né? Ferro, né? É bom pegar ferro, porque aí a gente faz ferramenta de ferro. Deixa eu só ajudar na horta aqui. Eu sei que o que tava de graça aí... De graça é entre aspas, né? Que você paga a assinatura. O do Prime, né? Que é o... É, eu vi lá na Prime, tão bom. Que... Fallout. Eu peguei tanto de Xbox quanto de... PC. Só que o PC você tem que ativar na sei aonde lá. Aí eu não tive muita paciência, não. Tava o Fallout e o... E o Shiver 2. O Shiver acho que eu peguei, se não me engano. O Shiver é permanente ou é... Permanente. Tempo limitado, né? Não, tem um tempo lá, mas... Não, Paulo, você pegou ele é pra sempre. É, pegou... Pegou, pegou. É. O Shiver não tá pra Epic, né? Foi assim? Foi? O Shiver tá pra Epic, né? Pra resgate. Ah, não sei. Eu não peguei, eu não vi. Eu vi lá na Amazon, né? Eu não sei se ele redireciona pra Epic. Deixa eu ver aqui. Eu olho aqui ligeiro. Aquele jogo é legal, velho. Eu gosto daquele jogo. Quer dizer, eu nunca joguei, né? Mas eu gosto daquele estilo. É porque tá tendo o negócio do Fallout, o pessoal tá tudo voroçado aqui. Fica de Shiver. É na Epic. Aí, ó. Na Epic. Coletar. Uhum. Eu peguei ele. Agora que o FPS tá regularizando ali. Subindo um pouquinho. A gente vai de carroção? É, pode ser, né? Pra pegar mais. Ih, aqui tá lotado de martelo. Tá a pera. Tá a prela. O carroção aqui que o Pelé deixou. Mas tá... Precisa reparar? Não, tá tudo isso. Ué, o Pelé não foi pegar nada. Não. Tu quer pegar o carroção então, esse aí? Do Pelé? Aham. Uhum. Melhor, pega. Né? Que aí pega mais. Pega o carroção e eu pego o outro lá. Eu vou até desmontar o cavalo aqui, ó. Urra. Deixa eu só utilizar aqui a horta. Gente, é 10 horas. Ah, feio. Fala safado. Tem dia que você precisa que a hora voa, ela não voa. É, aí desde que você tá de boa. Tá trabalhando. O passo é lento. Ô, bom, a Rode mesmo tava desse jeito. Pelo amor de Jesus. Tava na luta final lá. Eu falei assim: meu Deus, dá meio dia, mas não dá duas. Olha o Scorpio aí. Sem vergonha, treinando no Age lá. Pegando em flaga, foi? É. Eu entrei na live do Paco, né? É. Aí eu falei, ô Scorpio, eu tava testando aqui o cenário no Age, né? Parece pra gente. Se pá jogar, né? Cenário é um estilo diferente lá, né? Uhum. Aí o Scorpio falou, eu também tava jogando. Ó, oh, Miguel, eu tava treinando. Ih, pegou no fraga, Scott. Ei, o que é? Vai lá. O cenário lá é tipo... Vem tudo pronto já, sabe? Você não precisa ficar construindo, fazendo horta, essas coisas. Uhum. É só você fazer guerreiro e ir pra guerra. Lá, eu pelo menos eu acho melhor pra você conhecer as civilizações. Ver quem é bom contra quem e tal. Esse estilo é bom pra conhecer. Vou devolver metade dessas facas. Ah não, Jé, pode pegar. Olha o que o Jé falou. Cadê? Eu pago o Prime e nem sei onde pega esse jogo. É fácil, Jé. É só você pegar e colocar no Google Prime Video. Aí você vai ter acesso ao jogo. Aí você tendo acesso ao jogo lá, você só resgatar e direciona pra sua conta, igual na Epic. Aí você vincula o jogo da Epic. E aí você vai pega e resgata o jogo, direto. Direto eu resgato aí o jogo, hein. Agora tá meio fraquinho de jogo, que teve uma época que ela era melhor. Dava cada pega jogo lá.
que é tempo limitado, né? Isso sai. É, acho que toda vez que vira o mês, eles tiram. E é bastante, tem uns par de jogo lá do Fallout lá. Lá tem o Fallout PC, Xbox. Tem o... Qual é o nome do negócio? Tem o... Qual é o nome do jogo? Tem uns outros jogos lá do Prime lá que você também resgata. Aí fica salvo no site da Amazon. Aí você baixa o aplicativo e tem acesso a jogar. Mesmo que você não tenha um PC pra jogar, é bom resgatar, que a hora você vai querer jogar. É. Aí você já tem ele já salvo. Tipo eu não peguei o GTA, até hoje tô sem o GTA. É, eu também. Eu não jogo muito, mas eu joguei um pouquinho. Não, eu não resgatei não, eu fui batata. Ah, você não pegou? Peguei não. Eu, na época eu não tinha PC, eu falei, vou pegar GTA pra quê? Não tem nem PC. Aí, agora tem o PC e não tem o GTA. É. Rapaz, e teve um monte de gente que pegou várias contas e vendeu. Vendeu, né? É. Caramba. Vendeu mais caro que já era. É. Rapaz, vai dar comida, hein? Deu bastante. Pô, dá pros povos aí, antes que eles morrem. 395. Pessoal da mina. Pô, eu criei uns bang lá pra gente trocar as minas aí, né? Mas eu não posso construir, velho. Eu posso construir. Não, na verdade eu não posso nenhum, velho. Ô, obrigadão aí, Jess. Seja bem-vindo de novo aí, novamente aí, como membro do canal aí. Uma boa noite aí, Jé. Aí, Jé. Obrigadão aí, você apoia bastante o canal aí. Muito obrigado mesmo. Seja bem-vindo aí no Aprendiz de Mago, né? Sempre fortalecendo os canais da gente. E aqui a comida? Bom, deu. Jesus falou, divide o pão. Eu estou dividindo o pão. Ou não, a carne. Tu viu a capa da live aí? Eu não vi. Por quê? Tem a frase que tá escrito lá dela lá. Pera aí, deixa eu ver. Sem comida. E os brasileiros estão ativos, hein? Ai. Deixa eu ver. Cadê? Será que o seu cozinhando sai mais rápido? Ai, ixi, muito mais rápido. Ó, oh, ai, tu bate nos bandidos ali. Hein, pra gente ir lá na negócio lá, a gente tem que tomar cuidado, né? Oi? Obrigado, MG, mais uma vez aí. Mano, pra gente ir lá no negócio lá, a gente tem que tomar cuidado, né? Naquela dos remembros aí. O quê? Porque os caras tá no meio do percurso, vai que é o Ranger. Ah, tá. É. Hoje vou ser um vegano terceirizado. A vaca come e eu como a vaca. Live 15. Eu tô com um monte já também. Yeah. Ó, rapaz, seu vídeo tá bem nas pesquisas. Tá? Ih. Tá. Indica aí o YouTube. Olha, os caras tá falando aí no grupo, ó. Salve, salve, Goku. Boa noite, seja bem-vindo aí. Obrigadão que tá comparecendo, mais um membro do canal aí. Bora que bora. É, os brasileiros tá falando, ó. A gente tá refazendo a base pós-raid do China. Estamos farmando agora. Cuidado. Maldito China. Agora é 9 da manhã na China. Eles estão falando no chat? Ah, ele tá falando aí, ó. O louco, meu. 9 da manhã na China? Que roubo, velho. Ih, rapaz, eles atacam já já, velho.
Os caras tá igual o Pelé, a gente, o Pelé. Revoltado. Deixa eu ver aqui. Tô fechando umas coisas aqui que tá lento. Olha, eu vou. Já vou sair pra catar coisa, viu? Eu já botei os bangs aqui que já tá estragando. Tá, eu tô pronto também. Eu não abri live hoje, Pelé. Só é, o Onze não abriu live não. Hoje ele fez a estreia lá dos jogos lá, da hora. Os copos do... Você não pegou nenhum martelo? Tá tudo no carro. Bota lá no 2 na minha carroça lá, 2 na minha carroça. Tô lá que isso é melhor. Você viu que a sua carroça aqui tá com o bang lá do gelo? Toda hora que eu vou pegar, eu... Isso pesa alguma coisa, será? Na carroça? Sei lá. É que ela filha da mãe, toda vez eu vou clicar, eu clico errado ela e sai o que não é pra sair. Tô pronto. Vou derrubar a escada, viu? Tá. Vai subir mais não, né? Não. Bom. Que é bom. Vai subir mais não. Botou aqui já? Já. Ih, o Xen tá falando, ó. Treta, fala logo com treta. Treta, China tá falando. Esse Shen Yang aí, ó, ele tava falando que ia atacar os caras. Pô, eu não peguei faquinha não, ó. Eu tenho umas facas aqui, mas é pra caçar no meio do caminho, se tiver um nível alto lá. É bom você te pegar essa armadura de aço, né? É, aí aumentar, hein? E tem umas armaduras de aço aqui que a bicha é resistente. Pô, cuidado quando você estiver correndo, você não descer do cavalo correndo. Senão você buga lá na carroça ali. É, eu vejo quando buga, eu consigo sair dele. Você conseguiu? Ih, olha o China falando. Falou em inglês, fodeu. Eita, o China tá nervoso, meu Deus do céu. Good é guerra. É good tarde, rapaz. A parte 2 corta foi boa dele, né? Eu tô hoje editando o vídeo e rachando o bico. Aquela parte eu ri pra caramba. Eu ri dela e do Scorpion. Eu não sei o que. O Scorpion do Val, né? O Val. Não sei o que. Tô bem, mas eu não aguentei não, eu fiquei rindo aqui tossindo. E o Fock, olha o finalzado do caralho. Vai ter treta. Eu tô quase pra falar minha benga aí pra eles. É, tim, tom, tim. Pegou comida? Esse Cheng aí, ó. Ih, chamou pro PVP, ó. PVP com. Foco, PVP. Ô, Gê, vai ter treta ali com o Xingu. Vai ter treta, Gê. Vai ter treta, Gê. Pô, nós vai então lá no outro lá mesmo. É, a gente vai atravessar lá. Cuidado com aqueles... Aquela guia de novo aí, ó. O Norte Lembro. Tá longe. Pô, aquela marcação ali foi tirando. Ah, você viu que eu marquei a possível base ali, né? Eu tenho que olhar no grupo lá da... Não, marquei ele no mapa já. Não, tem que olhar no mapa da Nove Dragões antes dele se dissolver. Antes dele sumir, né? Porque lá tem salvo um monte de lugar a localização do China. Ah, tá, ele deixou lá. Ah, não, eles estão mais pra esquerda, né? Estão mais ali tá perto da montanha, né? Quem é esse que tá falando? Essa base aí dos negócios? O norte ali? É, eles estão mais pra esse. O norte eu passei longe aqui.
É, tá faltando os recursos aqui, Pelé. A gente tá... Pelé, a primeira coisa que nós vamos fazer é pegar ferro pra gente poder fazer mais martelo e machado. Pra pegar recursos mais rápido. Eu acho incrível como é que esse cavalo do 11 corre. Puta que pariu. Pois é, mas esse cavalo é rápido, velho. Oi, mas rapaz, a carroça veio pra frente. É, que? Bugou. Tem um dormindo aqui. Mano. Aonde? Dark Ship. Dormindo. Vamos jogar dentro da zona segura. Dá pra carregar? Acho que dá, sei lá. Dá, ah, porque você pegou. Pior que outro dia eu morri aqui, mano. Não entendi, não. Lembra quando nós era atacar direto? Eu falei, não, vou dormir. É safe. Dormi lá e morri também. Aqui, ó, dormi. Não, não dá pra pegar, não. Tá morto. Vai morrer. Mas esqueceu de enterrar agora. É, a gente vai tentar buscar o recurso aí agora, ô Pelé. A gente vai pegar ferro, aí a gente vai aproveitar e pegar galho, pegar comida, que ali na parte dos ferros ali tem uns bichos que dá bastante carne. Mas nós já tem, ô Pelé, liberado pra fazer armadura nova aí, mais forte? Tem uma armadura que dá pra eu fazer. Se eu dá pra eu fazer, o Pelé também dá. Eu acho um mochila que eu fico muito valente. É bom se nossa guild tivesse bastante cara, hein? Uns 50. Se tivesse, ó, pelo menos uns 10 ativos igual nós já estaria bem na frente. Vai pra esquerda, vamos pegar os ferros aqui embaixo aqui, ó. Depois nós sobe. Na praia, hein? É, a gente vai na praia, pega alguns bichos, pega os ferros que tá aí. Porque eu não precisei de subir outra vez até lá em cima, não. Tinha bastante recurso aí na beirada. Pô, lá pra frente, lá onde você morreu, lembra onde você morreu, o cavalo seu morreu? Aham. Uhum. Lá tem um javali bom pra caçar. Aqui tem um monte de bicho aí, bom. Aí, o Pelé disse que liberou ontem as armaduras foda. É bom, tem que, né, ver qual o recurso que vai. Mas pelo que o Pelé falou ali, deve ser algum recurso que nós não temos. É, a gente não tem ainda, é não. É difícil de pegar. Quando amanhecer, tu vai ver. Tem umas pedras que elas têm, tipo... Qual é o nome? É uma pedra mais escura e aí tem as pedras de ferro em volta. Dá pra pegar altas aí na montanha. Aqui embaixo. Aí lá em cima lá tem aquela base lá que a gente dá pra atacar. Tem força pra atacar? Então, eu vim com dois machados, uma espada e arco. Não sei se vai dar tudo. Se vai quebrar antes. Eu tô com uma lança, uma espada e um porrete. E o arco. É bom nós ir no ferro primeiro, né? Só que dá prioridade pro ferro. Então, lá na base dos ferreiros lá, da mina. Será que a gente consegue derrubar nós dois sozinho? Ah, sim, consegue. Achei que você queria atacar a guarnição, ó. Ah, a guarnição não quer nem papo com ela, não. Esse bicho é forte, mano. Pô, mas qualquer dia a gente abre uma live só pra atacar a guarnição. Tem umas guarnição que dá uns itens bons, velho. Ah, o Pelé e eu... peguei um martelo de ferro azul, velho. É, eu tô com ele aqui na carroça, não sei onde. É, ele mesmo. É, o Itagash. Tá, vou distrair. Ainda o Art tava na live e falou, agora dá pra você ficar atacando aí pra pegar um monte, né, que nós não tínhamos liberado ainda. É. Acho que eu vi essa live você fazendo isso. Eu acho que você tava junto. Tá enviado. Pô, por aqui não pega pedra grande não, né? Aquela da pega. Lixar. Pega. Eu peguei um dia desse. Peguei, acho que foi 5 ou 6, não lembro. Ou foi 11. Eu queria fazer a diária, mano. A diária só... A ideia tem que... Eu vou te mostrar com as pedras. Tem uma pedra aí que ela dá bastante. Ó, bem embaixo aí, ó, tem ferro. Aí eu fui subir na colina até chegar lá em cima lá. Aí de lá nós... Mate guerreiro level 35. Aí, para aí. 30. Tá indo já pra onde? Já demais. Eita, eu tava me ouvindo um momento.
Ai meu Deus, meu, tá lá. É porque deve estar cheio de chino no, no server. É, o server tá lotado, gente. 50 pessoas. Graças a que é um server cheio, né? É, lotou, velho, aqui. Antes não era assim, né? É. Quando entrou, não era assim, não. O Pelé, é. Acho que com esse martelo aqui não ia pegar mais, hein? Vamos ver, aqui é pedra, velho. É ferro. Não, eu queria pedra completa. Eu sei vai que lá no deserto tem, mas lá é muito longe. Não, eu sei. Sabe o que dá pra nós fazer? Nós monta uma base lá, não sei se foi pra você que eu falei isso. Mas monta uma base bem pequenininha lá na puta que eu te pariu. Põe uma cama lá e só pra fazer a diária. Põe uma bandeira também. Ué! A gente bota os cavalos, implanta e a gente vai lá, cata o que tem que catar e volta. É, só deixa uma base lá, a cama e um baú. Um baúzinho pra ir guardando as coisas. Aí não sei, morre afogado, sei lá, pra voltar no outro. Precisa morrer, será? Pra voltar? Não, dá pra dar teletransporte com a cama. Só que você é. Pede os itens, né? É, o item nós deixamos num baú lá. Só pra fazer o diário mesmo. Que aí nós faz o passo de batalha e nós vende as peles rudimentar lá no, na torre lá. É. Pegar a cobra. Tá boa estratégia. Cadê? Esse aqui tem mais aqui no mato. Tem hora que fica claro aqui nesse jogo. Tem a carroça, tá ali. O pai não pegou rapidinho. Aí só a gente subir a montanha aqui, ó, que vai achando mais ferro, viu? Então, mas aqui não cai não, ó. Não, não, vai beirando aqui a colina aqui que você vai chegar mais cima. Você vai, vai pela direita aí? Não. Segue aqui pra tu ver. Eu morri por aqui. Não, tu morreu foi na colina, doido. Subiu lá no alto lá e achou que era o... Coitado do cavalo. Irmão. Só caçar aqui, ó. Aqui tem altas pedras aqui nessa colina aqui, ó. Ó, aqui tem um aqui mesmo já. Vou pegar os martelos e botar na mão. Aqui, ó. Eu vou pegar essa pedra preta aqui que vem pedra. É, essas pedras pretas aí junto com as pedras de ferro dá, vem em vez de quando dá completa. Eu peguei algumas. Deixa eu cascar nesse bala. Olha lá, ó. Demora mais pra quebrar o martelo de ferro. Quebra. Oh, demora pra quebrar mesmo. E quando a pessoa tem um nível alto aí, igual o Pelé, que... Na, é, né? Na ferraria aí, ele vai dura mais tempo ainda. É igual, tu já viu que minhas construções tem uma vida maior que a sua? É, que eu upa, né? É aí, igual. Eu peguei pedra completa, deu sim. Isso. Pega o pangá. Pega o cavalinho. Ah, nossa, 115, velho. É 115, eu peguei 11. É? Lixão. Oi! Queba. Bom. Derrubei o javali da pedra do irmão. Atravessar a montanha. Breu, hein, breu. Ah, mas... Bom, tá aqui. Ih, tá entrando pro lado errado. Pronto. Toda vez que eu miro aqui... Da montanha. Toda vez que eu miro aqui o... as paradinhas aqui, eu miro... lugar errado. O quê?
Tipo. Eu vou guardar um item, eu vou, pego e olho pra, pro recipiente do gelo. Ah, tá. Eu criei outro recipiente, só que eu não coloquei na carroça, que eu não sabia usar ainda. Esse aqui dá pra fazer a essência pra você ficar andando lá no miasma. Dá também. Tem do frio também. Tem. Oxe, eu mando ferro aqui, bicho. É, eu no dia que eu fui catar coisa, eu e o Pelé, aí eu falei, vou, aqui tá bastante coisa. Vai na moça. Vai na moça. Toma, mais um. Ih, colei. Aí, deitou. Pegar um arco mais resistente, dá pra eu caçar bastante. Verdade, o arco também, né? Tem um mais resistente. O arco quebra rapidinho, velho. Com essa flecha de ferro aí ainda. Tem umas flechas... Tá bom? É louco. Nas flechas aí que as bichas. Uma pancada, a bicha com dano cabuloso. Ó, foi o fé. É difícil de vir pedra completa. Demora pra vir, mas vem. Obrigadão aí, Jéssicópio, Rei Pelé. Galerinha que tá mantendo aí presente na live aí. Isso ajuda bastante aí o canal. Tá faltando um pouquinho. Só 190 horas. Quase lá. Tá quase lá. Quem faltava aí um. O que? Uns. Início de janeiro faltava quase. É cavalo, burro. Tava mais de meia de hora. Agora faltava um cavalo, burro? Não, o cavalo entrou bem na frente da hora que eu fui dar marretada. Pega eu. Ah, pera. Essa bandeirinha mesmo tem algum símbolo nela? Sim, eu ia perguntar pra você agora, pra que serve. Até esqueci de perguntar. É só pra fazer enfeite mesmo. Ah, tá. Botei no cavalo. Eita, pega. Quebra. Dá pra fazer um desenho na bandeira? Vai fazer? Não sei, eu botei aqui achando que ia aparecer igual o pessoal da. Da Império, né? Que aparece a bandeira deles lá. Tem que aparecer a nossa. É, então, eu vejo eles com o símbolo do Brasil. É. Eles fizeram lá. Deve dar pra personalizar. E eu não vou botar o símbolo do Brasil aqui nesse jogo, não. Até é doido, hein? Um álbum na cabeça grandão. Pior. Eles são procurados. Vou colocar, sei lá, da Argentina. Bota da China, ué. É. Ih, mas aí ó, a Império já ataca nós. A Império ataca nós não, ué. Só que nós é informante. Infiltrado. Deixa eu botar um machado aqui na mão. Dá uma machadada aqui pra ver se pega um galho, né? Pra dar uma arrumada nas paradinhas. Deixa eu botar aqui. Opa, boa noite, seja bem-vindo, Jonas Salles. Pra você, Jonas. Tô vendo as visitas pro Jonas. Tá preso. Aqui, meu arco. O arco tá bichado. Pedi umas visitas. Ih, vai pulando. Já volto. Não, tô indo contra o negócio do ferro. Você tá perto do ferro? Tô subindo aqui a colina aqui aos poucos. A corrente é o ferro. Você nem achou o símbolo do ferro, pra falar a verdade? Ah, você não viu ainda? Cara, eu tirei achando que todo mundo já tinha visto.
7 na mão. Tu tirou aquela marcação do ferro aqui? Eu tirei. Eu achei que todo mundo já tinha visto. Mas não vai ver, agora vai abrir. Olha os viados caindo. Tu se suicidando. Tu se suicidou, ó. E acha ruim? Pega, pega. Agora nós tem um monte de madeira de lei e não tem galho. Um dos itens mais simples, não é ninguém. Cortando uma galha. A palhaçada, mano. Eu devia ter trazido duas carroças. Olha o cavalo lá em cima da montanha. Dando pra cair. Ah, palhaçada. Bora lá na mina lá pra carregar a coisa? Eu não rente ela. Esse é onde é? Vou dar uma volta aqui na colina aqui pra ver se eu acho. Pode dar de cara de guild chinesa. Eu acho que não tem não. Ah tá, eu tô longe pra cacete. Hello. Toma. Rapaz, tô ficando rápido com essa massa. O quê? Com a massa aqui de ferro. Pô, não esquece de usar a gastadura. Ainda não precisei. Pra recuperar a life. Ainda não precisei, mas é que precisa. A colina que ninguém me dá porra. Ah, o Celinho. Deixa eu? Uhum. Essas pedras pretas aqui, olha, eu acho que vai ter a pedrona, viu? Calma, calma. Bota o martelo. Não dá nada. Nossa. Ih, você tá cascado. Quer? Ah, essa pedra verde aí é só cascada. Não, não, era uma pedra grande aqui. Ih, foi na preta? É. Não, deu não. Cascagem. Vem pra dar umas pedras. Não quer que nós faça esse jogo, pelo amor de Deus. Vou ver se eu tirei umas mil e pouco aqui de pedra aqui. Pra lá. Tanto que as coisas que eu fiz a reforma da base lá foi com elas. Tem que pegar tudo, praticamente. Tu tá onde? Tu tá rapaz de mim? Eu acho que você tá mais pra frente agora. Eu parei de umas pedras. Peguei mais um pouco de pedra completa. E onde eu tô? A gente tá próximo da Impérios. Opa, boa noite e seja bem-vindo, Buga! Buga Game. Ai, tudo tá bom. Sou Buga Game. Como você tá, Guga? Cadê você tá comparecendo aí? Pô, peraí. Você tava indo pra trás? Tô indo aqui pra dar uma volta na. Mexe no cavalo! Da puta! Toma, ataca eu. Sou ordinário. Perdido. Tô indo pro rumo da mina de ferro. Bora que bora, galera. Obrigado aí pelo apoio aí. Me ajuda bastante nas auritas que estamos perto de bater.
Já ouvi você passando aqui. É na colina. O próximo é da Império. Cabalo. Quebra. Eu tô bem, graças a Deus, Guga. Vem jogando aqui, coletando recursos. Indo pro rumo do garotinho ali. Morrendo de fome. Ai, gato. Tô perto daquela... Como é que é o nome? A plantação. Ah, tá. Eles atacam a gente? Não, hein? Ué, mas você passou do ferro, né? Tá bom, entrar pelo ferro. Alô, vai ser estranho. Vou chegar pelo ferro ali. Eu vou entrar pelo ferro. Sai fora, rapaz. Eu tô pela pista aqui, ó. Tô passando perto da mina de cobre. Pra ser mais exato. Ó, passando pela mina de cobre. Pedra aqui, que pedra aqui é dinheiro. Bota essa bandagem aqui na mão. Ela, igual o Onze falou, ela ajuda pra caramba aí a... Tô alguns quilômetros da mina de ferro. Essa coisa aqui é forte, ó. Nível 20. Achei ferro. Ah, tá. Todo ferro aqui é dinheiro. Bora. Não, pai. Galerinha que tá aí presente na live aí, ó, pessoal. Saiu o vídeo hoje no canal aí da nova série que me substituiu o Super Mario RPG, né? É o Donkey Kong 2, né? Super NES. Diretão do Switch. Já direto dele lá. Esse jogo é da hora, hein? É, eu acredito que eu fui o primeiro jogo que eu zerei. Foi? De Donkey Kong? De todos os Super Nintendo. Não, o primeiro de todos foi o Super Mario, né? Super Mario World. O primeiro, assim, dos Donkey Kong foi ele. Mas você foi pelo meio. Ah, eu acho que o primeiro que eu zerei foi o 3, que foi a primeira fita do Donkey Kong que eu tive. Eu zerei porque meu amigo tinha ele, né? Aí eu fui, peguei. E falei, me peça aí que eu vou ver se eu zero. Aí eu fiquei com ele uns 6 meses. E já tinha zerado, né? E tava viciado no Super Metroid, né? Aí eu fui, peguei e aproveitei. Pinta. O Super Metroid eu nunca zerei, eu joguei ele só um pouco. Super joguei Metroid já jogo. Zerei já. Isso é punk. É difícil, né? É difícil. Bom, você faz umas paradas lá no jogo lá que eu falei assim, cara, o bicho é bom demais, mano. E decora tudo, os caras decoram tudo, fica bom, velho. Daí ele lá joga. No Retro Achievement lá, sabe? Ele tem uma missão lá que você não pode morrer nenhuma vida. Isso é louco nesse jogo aí. Aí é foda. Ó, eu acho que ele tiraria as missões do Retroactive lá e ia tirar a mão nas costas do Super Metroid. O bicho era bom. É, o cara quando joga bastante ele vai decorando. Aí não, vai. Ele gravava tudo. Ele gravava de cabeça assim: ó, se eu fizer isso e aquilo dá certo. Se eu fizer isso e aquilo dá errado. Aí eu ficava olhando ele jogar. Eu pensei: caraca, o bicho é cabuloso. Opa, boa noite, seja bem-vindo aí, Vanessa. Como você tá, Vanessa? Ó, a Vanessa aí. Ô, Vanessa, eu vou na horta agora. Sempre quando a Vanessa entra na minha live, eu tô na horta. Hoje a gente tá na horta dos ferros. Tô alguns metros do ferro.
Ainda bem que eu não tô em live, né? Porque me perdi tudo. Agora eu tô indo. Eu tô nas frestas aqui das montanhas aqui. Opa! Opa! O que foi? O que foi, mas? Ih, me lasquei. Não caiu não, né? A cavalo. Cai aí, é zica, velho. Morre. Opa, achei aqui, ferro. Vou pegar. Porque acabou meu XP de coisa. E aí ficou pesado aqui o personagem. Vai ter que ficar andando bem leve. Eu tenho que lembrar de comer esses bolinhos aqui. Eles estragam, mas eu não como. Estragam. Chegar na mina aí, vou comer pra pegar mais recursos. Quebra. É, os bangs do bolinho ajuda pra caramba. Uhum. Aí, ó, aqui tem um javali 29. Olha, a Vanessa disse que tá jogando o Fallout 76 de graça pelo Prime Game. Então, Vanessa, nós tava comentando aqui. Eu peguei também. Não, eu peguei. É, eu peguei isso aí também. Só que não foi na Amazon, não. Foi. O 76, se eu não me engano, é tipo um RPG, né? Que o pessoal falou. Eu não sei, eu nem cheguei a ver, não. Oh, peguei três pedras grandes. Lá na Amazon liberou quase todos. Não sei quantos tem dele. É por causa da série, os caras estão divulgando, eles estão liberando o jogo. É bom assim, tá a gente hype, sai, né? A gente tá pega e sai ganhando no lucro. Você tá na mina? Tô chegando ela aqui. Tô chegando. É o que eu achei que uns ferros escondidos aqui, moço. É, eu também. Eu não posso perder. Tô lá no lado de cima. Agora eu vou descer. Ah, ela falou, a saga Fallout é um RPG. Só que esse, acho que é online, né? Que tem um monte. É tipo esse aqui, um PVP. Lá tem China? Se tiver China, nós jogamos. Ixi, rapaz. Nós tá aprendendo até mandarim aqui já, viu? Manda um poema aí em chinês e nós traduz. Tem. Vai. Quebra, bom, pedra. Só esperar o seco. Vou pegar umas madeiras. Tem que pegar um cavalo mais forte. Tô achando esse aqui que já tá muito devagarzinho. Ah, não, mas ou é força ou é velocidade. Força eu falo, resistência. Uhum. Aí o Motaro, eu acho que ele é mais forte, né? É. Porque a Shiva aqui. A Shiva corre pra caramba. É mais rápido, é mais rápido. Shiva, meu Deus, meu Deus. O bicho quando olha ela já tá lá na skin. Ah, entendi. O Fallout, eu não lembro qual foi o Fallout que me deu de graça aí, acho que na época, foi no Prime, né? Eu não lembro qual foi. Deu de graça aí e eu peguei ele e testei. Fiz um vídeo sobre ele. Ah, você fez um vídeo? Fiz, acho que foi o 3 que eu fiz, não lembro. Tem um tempinho já que eu fiz ele. A época deu de graça lá e eu fui, peguei e catei. Mas eu lembro que esse 76 aí, ele é online, que até a galera pegou e falou que ele era bugado, era cheio de problema, não valia a pena jogar. Aí eu nunca peguei não, jogar. Esse hoje em dia eles arrumaram, né? É, mas o povo reclama de tudo também. É, ruim é isso. O pessoal reclama de tudo aí, tem gente que quer testar o jogo. Eita, pega. Opa, caralho. Ah, você tá lá em cima? Peraí, deixa eu me localizar aqui onde eu tô. Eu tô à esquerda da base dos dois lá. Tem um armário ali embaixo. Ai, do meio que eu tô descendo. É, eu tô lá embaixo.
Ó, tem um armário dos dois ali. Ah, o Fallout 4 vai receber atualização gratuita de nova geração, dia 25 de abril. Ó, que legal. Gostou não, Gê? Dá uma chance, Gê. Esse 4 aí, ele é o mesmo do 76? É, pelo que eu entendi, é só que tipo, o 76 é o... Qual é o nome daquele negócio? É o online dele. Multiplayer? É o multiplayer. E a Vanessa assistiu a série já, né, Vanessa? Eu ainda não assisti. Quero assistir ela pra ver. O 76 é outro jogo, o que era antes muito melhor. É, eu só vou salvar um humano. Um tempo, querendo ou não. Opa. Uma vez eu e o Dan veio aqui, mas foi uma treta, bicho. Foi difícil. É que eu vou me preparar para o combate. Bom. Já tô pronto pra treta. Teta. É tipo um exemplo assim bem prático pra falar sobre jogo, né? Que era ruim e eles deram uma melhorada nele. É aquele do... O Assassin's Creed Unity. Ele era bugado pra caramba. Achou muito parado, sem emoção? Mas tem jogo que é assim mesmo, já. É, mas eu acho que o Fallout é essa pegada, né? Ele é mais paradão. É igual aquele... A gente tá acostumada no Conan. É, ele vem de mim. Vai dar puta, mano. Virou em mim, seu cachorro. I still had so much left to do. Morreu. É, deu sal. Deu sal. Aquele laranja lá é forte, ó. 27 ali? É. Chamar ele, ele tem que vir sozinho. Liguei. É a melhor em mim, filha da puta. Vai. Quem mirou em mim? Vai morrer lá. Acertar, né? Bugou no bicho? O bicho é bom de mira, hein? Pera aí que eu já leio já o chat aí. Ah, mas ele não é não. Ih, mas... Matei o server. Cuidado, ó. Tem um doidão lá perto dele, lá. Rapaz, ele morre, hein? Tá bem nível 27, o bicho tá ordinário de vida. Morreu? Aí. Chama o Pro. Sim, inclusive, é muito parado, não tem graça não esse jogo, mas acho legal quem joga, né? A gente assim tá mesmo. Acostumado no Conan? É o Conan on fire, né, mano? Só treta. Ih, agora são três ali, ó. Você vê, o meu arco já tá... Ih, o meu já tá bem... Foi uns... É, com uns 10% já. O meu tá só o caco. Chama esse 21 aí, ó. Vem pro fight. Vai vir uns 3, hein? Ah, não. Tem som. Eu vou. Ih, ele vai tacar pedra. Olha, ele tá jogando a faca. Joga a mãe. Joga a mãe, se ele se clica. Traz ele mais perto. Traz ele mais perto que eu vou. Fica um bocado aí que ele vai vir. But I was supposed to... Ah, preula. Só foi duas paladas na orelha do bicho. Ficar esperto. Machadão é top, velho. Deixa eu ver aqui. É. Fallout é. A série é a mesma coisa, não tem graça. Eu não assisti da série, não, tô querendo assistir. É. O Fallout você gosta ou odeia? 880. É, estou no level 756, tá preula. No Fallout 76 e ele é muito parado, mas se quiser ação, tem lugares certos pra buscar treta. Eu acho que é igual esse aqui, mais ou menos. Esse jogo me tinha. O Onze é Vesmas. Olha lá o batatão. Você
se você quiser treta, tem uns lugares certos aqui. Mas se você quiser ficar safe o tempo todo, você fica. Tá assistindo te achar, né? É. Aí, seu baitola. Vai ver. Morreu. I don't want to die. Pô, verdade, nós tem que matar rápido, que eles voltam mais rápido aqui. Aí que eu vou chamar os dois agora. Pô, eu matei um servo aqui, tá? Depois pega a carne dele, que eu tô sem espada. Ih, o bicho é besta. Meu Deus, vamos. Ih, é besta. É besta. Morreu. Ih, morreu na bunda. Ai, meu Deus. Pega o Godão. Pega, foi eu. Ah, foi você? Que susto. Põe o pé da pedra. Pô, você viu aí, ô Pelé? Meu aliado deu uma frechada em mim. Yellow Sky. Save me. Pega o banco. Peguei. Ó, level 30, hein? É o barulho. Calma aí. Vamos pro foot. O calabreso. Eita, preula. Pera aí, que tá vindo um vim pra cima. Atira não. Segura o fogo. Tá vindo doidão aqui, sim. Só abriga aí. Não, ih, tá vindo dois, recua. Tem é um é 27 e um é 30. Ô Pelé, o meu arco não tá calibrado. Ih, ó, sai daí, eles estão vindo pra direção nossa aí, tem um monte. É um 25, é um 30, tá indo perto de tu. Achou, tu? Ih, achou, eu vou pegar ele. Tudo na frente. Errou. Ih, vou ter que ajudar uns. Corre. Toma de nada. Ih, ó, deu uma chave. Deu chave? Deu. Caraca, Vanessa, isso tudo? É, Vanessa é viciada aí, viu, Jack? Você é viciado no Conan, ela é viciada no Fallout. Vem a calabresa. Chama pra cá. Vem. Ô, louco, velho. Você viu isso aí? Não vi, não. Tô falando que você deu uma flechada cabeça em mim, eu caí no chão, velho. É porque ele tomou uma poção alta. Olha lá, os cabrinhos com... Pega, vamos matar. Pega, nível 3. Ih, não, segura. Não atira, não. Pega os dois. Bota a arma na mão. Ah, ele tá chegando. Vem, inimigo. Ó, tem um que tá morrendo. Morreu. Toma. Toma. Bora. Tô fora ainda, nem cheguei no 100 ainda. Que tá parado, ó. 756. Rapaz, dá um pá, né? Olha 11. Vem, calabresa. Ó, tem um aí perto aí. Ah, tá atirando. Ai, porra. A gente não é mais que ele. Eu tô segurando o arco de cinta porque o arco de cinta é mais forte. Ih, 02. Eu tô vendo ela falar aqui que tá no level 7. É, a briga é feia. Atire na mãe, vem. Você aguenta? Não, fedeco.
pô, miséria, não deu nada. Vou matar aquele corno ali da esquerda. Ué, tem outro aí. Tem lá na onde morreu aquele lá. Eu já vou matar nesse aqui. Olha, tá vindo, tá vindo. Vai ser... Filha da puta. Ah, é besta, hein? Besta, tá? Já vai montar em cima dele. Morre. Uou! Briga feia, briga feia. Ah, tem mais aí. Bora ver aqui. Mas assim, é aquele jogo de amor e ódio, né? Ou você ama ou você odeia. Acabou a flecha. Foi pra cima de tudo, ó. Toma, é pronto. Agora é rapidão, hein? Carroça? É, deixa eu chamar. Eu nem precisava da atadura. Eu usei? Eu também. Pô, o martelo de ferro vai pegar mais rápido. Dependendo, você vai ter que pegar aí. O quê? Você tem mais do que eu. Ah, não, vou pegar. Não, não, assim, tu tem mais martelo do que eu. Já peguei bastante ali no caminho. Ah, tá. Um pacotão. Pô, você tá com miasma, hein? Miasma? É. E olhei. Deu um bolinho aqui. Ah, eu peguei também um aqui. Mas que eu não tô com miasma não, eu acho. Eu não odeio ele, só não curti o jogo. Mas é assim mesmo, às vezes a gente não curte o jogo. É que nem o Scorpio com esse. Eita! Ó, oh, nasceu atrás da gente. Atrás da gente. Não, eu tô falando pra você que nasce rápido, ué. Tu tem que ficar esperto que eles matam o cavalo. Você mata ele. Dependendo do bicho, eu mato. Cadê? Já foi. Ah, tá. Daqui a pouco começa a chegar mais. Só viu o barulho. Tchiu, tchiu. Quem é que tá atirando em mim, moço? A gente só quer saber do Conan. Só tem olhos pro Conan. Era os olhos dele, o garotinho dos olhos dourados. Mas eu entendi ela. Ó, outro vindo ali. Cai pra dentro. Pô, você vê como que nasce rápido? Da puta, toma. Vagabundo. Nem tem de pegar o outro. Porra. Peguei a saia dele. A gente pegar o suficiente que a gente vai vaza aqui. Bom que a gente matou os mais fortes há pouco tempo, né? É. Antes mesmo, já saí do Kona, tá dando pra jogar não. Bug? Por que? Tá lag hoje? E aqui também tá meio lagado aqui pra gente hoje. Tá. Hoje aí, o SSD ficou bom? Porque o SS dele é mais rápido. É, bem mais rápido. Mais rápido que ele ainda, que ele M2, né?
M2, né? Só que é mais caro, né? É, muito mais caro. O M2, ele, o que, que ele faz? O SSD faz bem mais devagar comparado. É o 5? Olha jogando GTA. Ah, ela... Aí, pai, fiquei pro 48. Ela tá ignorante, ela foi pro GTA. Fizeram raiva nela no Kona. O oficial tá impossível, peraí que eu vou ler o que ela falou. Tá impossível pra jogar, eu desisto, não tenho paciência não. Mas já, Jé, tem paciência. Eu tô com medo dos caras aparecerem bem aqui, brotado, três cidadão. É, é esperto. Acabando aqui, vamos voltar pra base lá. Tá possivelmente precioso. Deixa eu ver se nasce alguém, não. É, servidor público aberto assim, pode entrar qualquer cachorro. Viciado em hack, gosta de ficar entrando no servidor público pra roubar dados da galera, né? Quando eu fui jogar GTA Online, eu entrei no servidor. Eu nem sabia onde tinha que entrar. Mas gente, fiquei preso aqui no caos. Rapaz, o GTA pra mim é um jogo que se eu jogar. Põe doido ali, pô. Se jogar o GTA é pra eu. Eu vou fazer raiva em muita gente. Porque eu não. O cara fala, faz a missão. Eu não quero fazer missão, eu quero destruir a cidade. Tá correndo a polícia. É. Pode dar uns dribles na polícia. Rapaz, esse martelo é porreta, hein, Deus? Bom, né? Rapidão. Não, não é fora só de rapidão, não. Ele também é resistente, né? Você pegou uma chave? Olha um baú aqui. Onde? Não sei se botei na carroça. Aí botei na carroça. Deixa que abre aí. Vou buscar. Quebra aqui, ó. Quebra aqui. Ó, tá nascendo um. Vai tá com a porra aí na mão. Vai ser vida pública é isso mesmo, já é cheio dos proba. Ah, já, eu gosto de fazer missão, só que eu tenho um problema seríssimo de... Vou começar a fazer a missão, tá a missão lá de boa, nível 30. De repente dá uma vontade de atropelar os outros cyclones. É, eu já cheguei dando bazucado no, na polícia. Aí depois é só história. Cadê o tal do baú que tu falou? Tá aí, hein, por aí. É ele mesmo, irmãos. Abriu? Abriu. O que, que tem? Pergaminho. Batidas pesadas. O que, que é? Esse pergaminho. Clique pra obter. Lá? Deu 5 pontos pra mim. Lá na arte? Na arte. Eu acho que na arte. Bom. Ou na arte é na produção lá que tu tava precisando. Agora o está nascendo caboclo. Já temos 10 minutos aqui. É? Tá quebrando aqui na cabeça? Bombaram. Estão morrendo na missão, onde é? O amigo da Jé chama ela pra ajudar na missão, ela. O amigo dela tem que ajudar ela. É, moço. Meu cavalo, tô andando, né? Ele acha que tá numa esteira. Pô, você tem outra chave aí? Tem outro baú. Não, tem não. A gente matar o próximo cara que nasce aí. Eu acho que o que deu foi do level 30 lá, que era é. O seu. Ai, suba. Roubamos os caras.
Já disse que tá com o controle ainda ruim. Ah, o controle tá ruim? Mas tem como consertar ele ou já é só novo mesmo? Às vezes dá pra consertar. Aqui perto de casa mesmo onde eu moro aqui, ó, tem umas feiras dos caras aqui que eles arrumam. Enquanto fica só o ouro. Falando nisso, que eu tenho que arrumar o meu do Xbox que eu tenho aqui pra usar no PC. É, tem que ficar esperto, às vezes os caras enfiam a faca naquele. Não, não, eles, os bichos aqui perto aqui, eles consertam bem. E já arrumaram alguns videogames meus que eu já levei falecido já. Levei uma vez o Xbox meu One com tela vermelha, com vermelho, né? E o meu vermelhinho dele lá. Ele salvou. Ah, que bom que você vai conseguir arrumar aí, já. Eu entendo você ficar com o controle ruim e não poder jogar as coisas. Acabou? Ah, mago. Lotou aqui, velho. Ih, rapaz, voltou pra caramba. É, que vai ter que voltar pra base por causa de espaço. Traz sua carroça aqui. É que eu tô chegando aqui que, pra descarregar, que tudo bem, tô pesado. O ferro pesa pra caramba. Pesa, moço. Ó, preciso colocar uns 500 mais ou menos. Aí. Espaço. Vê se tem alguma parada assim. Tem que ser rápido aqui, porque eu acho que agora vai vir. Doido. Oxe, 34 tem aqui. Acabou aqui, bom? Sim, mas eu não posso. Acabou com a base. Voltou? Não alcanço. É mais perto. Não avisou. Jogou? Aham, vamos ver se vai dar. Ah, dá sim. Aí. Eu devia ter trazido o Motaro, ele é mais forte. Volta pra base. Caralho, eu tava pensando em pegar madeira, não é não? Mas dá pra. A gente tem que. Depois a gente pega galho, né? É. Lá perto da base lá com martelo de machadão. Peguei aqui, ó. Meu ficou até lento. Peguei aqui, ó. Que aqui é bom. Quer ver, Gé? O mago jogar lá da mão. É plano maligno. Só porque eu ganhei dele, né? Olha. Cuidado aí na frente, que tem um tipo a descida ígreme aí. Tem um quê? A descida ígreme. Peguei outro. Ih, o cavalo tá indo aí. Esse cavalo doidão. Sai, maluco. Ion, vai pra esquerda. A pedra. Pô, será que cabe esse ferro aqui? Oi. Acho que é pra esquerda aí, ó. Vixe, gente da base dos malucos. Sai daqui. Sai daqui. Vai pra direita aí, ó. Ah, desce aqui? É. Batida. Ih, minha carroça tá voando. A descendo é a parte verde, que a parte verde é mais segura. Aí você vira pra esquerda agora aí, ó. Nessas duas árvores aí. Qual que é a fogueira ali? O ver é o navio pirata lá embaixo. Ah, tá. Vira a esquerda aí, ó. Isso. Opa, boa noite, seja bem-vindo aí, Jonathan Game. Como é que tá, cara? Seja bem-vindo aí. Uma boa noite. Boa noite. Aqui eu, o 11, o Close. Botando com suprimentos valiosos. Bravo, vai fazer
barra de ferro, fazer martelo e machado de ferro. É bastante. Você subir a colina não, pode ir reto aí, viu? Tentar subir a colina pra descer, tu vai achar uma ladeira lá pra baixo. Será que não tem um caminho aqui não? Sei lá. Isso aqui, ó. Vai antes, dá uma olhada antes de descer, tá? Ih, rapaz, acho que não dá não. Dá não, volta. Descer aqui tu é morto. Bom, não sei, mas acho que não dá não. Não, dá sim, dá. É que dá? Eu acho que dá. Dá uma olhada aqui, desce no cavalo, dá uma olhada aqui, pra ver. Rapaz, não dá não, Der. Não, então bota. Dá não. Achei que cai. É que você é perito de cair, aí tu... Perito. Tô perito. Tá perito que eu sabe melhor. Ali na frente tá a fazendinha lá. É. A fazenda é feliz. Vamos ver aqui. Ó, só nessa estrada aqui no deserto tem uma, duas, três, quatro, cinco guarnição. Tem um monte. Lá para as... Poxa, alguém deu uma flechada em mim, foi? Será que é os caras aqui? Mano? Não, eu fiz aqui na parte. Ou foi os caras da mina, né? Ou pode ter o Xinho. Joguinho pau. Tem chinês miserável. A gente tem que tomar cuidado, viu? A gente tá próximo da Império. Ai, carai. É, bom descer, ó. Pra direita. Só pra te contar em pé no meu caminho, ó. Peraí. Ah, escureceu, moço. Cadê a lanterna? Não, apaga a lanterna. É que o China veio nós. Vou seguir reto. Acho que é bom trazer duas sal. Ai, porra. Eu já ia encher de madeira. Oh, já acho do servo entrou bem na frente. Quase morri. É, suicida. Não, quase eu morri do coração. Do nada. Aí dá trabalho pra subir essas coisas, hein? É, o ferro pesa. Pode apagar a lanterna do farol. Imagina aquele outro ferro negro lá. Opa, tem alguém tirando coisa de nós, acelera aí. Não é ninguém. Rapaz, eu tô enxergando coisa errada aqui. Não vi ninguém. Ih, o meu cavalo não tá correndo muito não. Coisa pra upar aqui. Aproveitar que tá aqui. Rapaz, ó. Upei mais a montaria. Aumenta a manobra. Aprende a habilidade de montar mais rápido. Deixa eu ver o que eu upei aqui. Michon.
Missão secundária, porque tem um bichinho. Eu ganhei aqueles pontos de aqui. Às vezes eu posso estar meio vesgo aqui, mas eu acho que eu vi uma flecha passando perto da gente. Opa, eu terminei na chapa, né? Opa! Obrigado aí, Jonas, por manter presente aí, você, Jack, Scorpio, Jonathan, o Onze, que tá aqui com a gente jogando. Bravo! A Vanessa também, não sei se a Vanessa ainda daí, mas obrigado a todos que estão mantendo aí presente aí. Hoje a missão nossa aqui foi mais de boa. Oxi! Poder inimigo, hein? Tô saindo da pista, né? Coleta melhorada de pedra gesso 50%. Bora. Durabilidade aumenta também. Pista ou a gente vai pegar aí pela mata? Mas eu caminho mais curto. Vou pela pista e depois eu corto lá na frente. Ih, velho, engordei um javali aqui na calça. Aí! Uai! É, tô levando um javali. Lá na base lá ele morre. Eu quero saber se a guarnição tá aqui perto da gente. Um javali andando dentro da calça. Fugiu. Aí vai cair. Eu quero saber onde que esses caras fizeram essa base. Eu tô intrigado. Não perde a guarnição aí, né? Opa, boa noite, seja bem-vindo aí. Obrigado por estar aparecendo aí, Oscar. Salve, salve. Tô tranquilo. E você? Olha lá a nossa base, brava. Esse aqui montado no cavalo é bom. Espada. Essa base braba. A bicha é tão grande que demora pra renderizar. É. Aí eu botei pesadão. Deixa de espadona aí. É, quer espada. Deixa que eu faço portão, vou passar. Qualquer dia eu vou lá no na marcação das bases lá, ver se. Depois eu vou, quando tá acabar aqui a live aqui, eu vou dar uma olhada na no negócio da Império. Da Império não, da Novo Dragão. Se não me engano, eles tinham uma marcação de guildas naquela posição e o China estava atacando lá um dia desse. Cara, já que não. Eu marquei dois lugares, né? Precaução. Ah, você tirou a escada aqui. Tirei.
Tem que botar aí. Caralho. Vai sair ainda pra, algum canto aqui? Eu vou ainda. Vou pegar alguma coisa. Vai ter que quebrar a barreira. É, pessoal, a gente ganhamos aqui, a gente deu bom aqui. Ficou bastante impulso. Pegou a escada? Não, a escada não. Beleza. Será que sobe essas carroças lá em cima? Não, vou pro cavalo. Vai deixar a carroça. Opa. E Pangó, ficou preso. Olha meu amigo, tá lá. E agora tem que arrumar o ar. Eu tenho que arrumar a massa e o martelo. Aí o martelo é contigo. É, pessoal, hoje a excursão nossa aqui lá pra... lá pros bang da, do ferro lá deu bom. É, agora vai. Pegou bastante ferro. De ferro. Olha o tanto de cobre que tem, velho. Coloca uma remessa de galho aqui na fornalha, queimar. Galho? É. Eu vou deixar pro Pelé arrumar aqui as armas. É, eu vou botar aí o... Não tem arma reserva, não? Desce. Qual sim? Tem, ó. Eu falei pro Pelé deixar umas reservas. Vou pegar. Pelé, você tá indo aí. A Pelé tá, ó. Tem um monte de arma pra você consertar hoje. Isso aqui, isso aqui. Tu tá de cavalo, vai tirando os ferros também da minha aí. Eu vou subir algumas coisas aqui. Pedra, cobra, pedra. Pesado. Pegou quantas pedras completas? Não vi, meu. Aí, ó. Ele bateu. 12 só, velho. Pegou pouco. Já pegou bastante. Precisa de cada uma. Precisa de cento e pouco pra fazer a missão. 115, né? As carnes não, a pedrona. Pegar os martelos que tá bom. Vou subir eles. Tá bom também. Bem. Pá de ferro. Pele. Botou. Peraí, vou botar aqui.
Eu devo desviar. Botar algumas carnes aqui na caixa, né? Tirar o cavalo da carroça. Mais bolinho de miasma. Será que quando nós vai lá na floresta, lá tem que ficar usando esse bolinho? Tá falando da parte do... É, lá no negócio de carvão, ó. Provavelmente. Se eu não me engano, o miasma tem a ver com o vulcão. Se for, tiver muito próximo, pega. Bom, que bom. Ah, eu tenho que fazer flash. Vai ter que subir lá e se vou guardar esses tijolos, esses martelos. Tijolo. Bom, deixa eu pegar um pouco de terra. Vou lá pegar madeira. Bastante coisa pra descarregar ainda. Você tem faquinha aí? Tem. Faquinha. Peguei na carroça. Você vai usar? Não, não. E agora, dá pra reviver o seu guerreiro lá? Ah, tá lá em cima já. Ah, já? Já. Quando você tava tendo a estreia, eu fui, peguei e fiz logo isso. Ainda bem que deu pra reviver, né? Tá tudo vermelho quando não. O quê? Tem carne aí? Tem. Carne que? Crua? É? Não. Sim. Era onde que tá precisando? Pra raposa. Acabou.
Deixa eu ver se tem carne aqui. Já foi. Pedra, pega isso aqui. Tu sabe como montar o cavalo mais rápido, sabe? Por trás? É. Age bem rápido. Então, ganhou uma habilidade aqui, né? Parece que ele tá montando mais rápido agora. Que tá pesando eu. Vou pegar mais galho? Vou. Precisando de pele perfeita nenhuma agora. Oi? A pele perfeita. Eu tava usando só na torre. Nem sei onde usa ela agora. Usando umas armaduras aí que eu vi. É? Eu tô colocando lá no armário. Mais uma penca de pele regimentar, pra variar. Pele e osso. É. Deixa eu ver aqui. Eu fiz a missão, né? Pele rara, né? É já a pele. Armadura? O Onze falou que a pele rara a gente pega lá na. Qual é o nome do negócio? Rinoceronte. Restaurantes. O Pelé que viu. Ele entrou no server privado. Tinha um nível de alguma coisa. Só ver o que foi. Essas raposas comem muita carne, velho. Piada. Né? Comem demais, pô. Foi humilhação. Deu um nível de alguma coisa e não sei qual foi. Eita, travação. Madeira.
Durou pouco. Vamos ver como é que tá o Petrus aqui. Cheio de sorgo. Aqui. Quase 45 já. Tá, o pai é bom é deixar aí trabalhando sozinho. Tá? Tô upei um monte de level. Vou dar aí, vou dar a pele, vou dar galho e osso. Vocês foram pegar ferro pro Pelé, mas agora eu vou pegar madeira. É o Onze vai pegar a madeira. A gente pegou o ferro lá, pegou o pau dos bichos lá. E querendo ou não, o ferro agora virou nosso ganha-pão. Eu vou pegar mais ferro, né? É, pra fazer bastante martelo lá, né? E machado de ferro. Fazer os lingotes de ferro, viu? É. Ou o porquê fazendo isso aí, você sabe? O quê? Deixar parado fazendo isso aí, o porquê? Produção. Você vai fazer agora isso aí? Vou tá pra fazer aqui, mas se quiser deixar pra tu. É, deixa aí, depois eu faço. É, conserta o ferro, o martelo onde? Ali mesmo, na mesa lá, aquela mesa. É lá mesmo, pessoal. Aquela mesa de das armaduras? Não, lá onde faz os martelos e machados mesmo. Ah, tá. O de ferro faz lá também. Ah, falando nisso, tem uma mesa avançada. Pra... É, tô de olho nela. É uma mesa de carpintaria e mesa isso, de... Isso, é. Tem, na verdade, duas, na verdade. Tem a de carpintaria e tem a de... Cadê? Deixa eu falar agora. Só que vai uns itens. Tava vendo lá, mas vamos ir. Cadê ela? Mesa de carpintaria avançada. Precisa de pedra rara, madeira rara, pele rara. Esse cutina que a gente nunca viu. Ah, era por isso que o Pelé tava querendo, sei. E é muita coisa, né? Pouca não, viu? É 130 de um, 200 e pouco de outro. Aí também não, tem que... Essa cutina aí, né? A couraria avançada. Esse aqui já dá pra fazer. É placa de pedra, tábua, corda traçada e lingote de ferro. Faz couro avançado. Deve ser pra fazer pra montaria. Tem cabana simples. Tiago já fiz. Próximo nível a gente libera também o forno de alta. Forno alto. Forno alto já dá pra fazer o quê? Se você não conseguir produzir metais e fudi-los na fornalha, tente fazer na fornalha. Ah, deve ser pra fazer as muralhas de metal. É, provavelmente. A bancada de arma avançada. Logo mais a gente vai liberar. Ó, bancada de armadura avançada. Vai resina, couro, muro de defesa de alvenaria, barro de cauetina e barras de ferro bruto. Eita porra, isso não tem não. Vai ser lá no miasma, Pelé. Eita diabo, eita lascado. Essa cortina aí? É, tá dizendo que talvez vai ser lá no miasma. Pô, lá não tá lascado. Põe o ferro aqui, tipo, pra fazer, precisa da mesa de arquiteto. Dá pra fazer, Onze, na página de ferro, se quiser. Uma machadada quebra a árvore. O machado de ferro.
Mano, não consegui ver onde é pega isso. Bom, às vezes consegue ver também, ele é especialista. O quê? E ver onde pega esse coatina. Ah, depois eu vou ver se eu consigo achar. Vem amanhã quando tiver mais de boa no serviço, eu dou uma olhada. Olha, deixa eu ver o que eu mais liberei aqui de interessante. Arma de duas mãos, arma de aço, madeira pesada, treino, doméstico, treino, homem. E a produção bateu 450, tem que juntar dinheiro pra eu ir lá dar uma upada. O arco meu tá quase batendo também 400. O arco? É. Próximo nível é tiro rápido, grande precisão, manutenção de flechas. Ah, por isso que eu dou flechada em algumas coisas e consigo recuperar. Legal. É bom. Ah, é, deixa eu ver aqui no talismã, acho que eu fiz duas missões. Fiz uma. Aí, aí ó, a tábua da redonda aí, ó, os caras aí. Ah, eu vi eles falando no chat. É, então a guild brasileira nova aí. A Obvious. A Obvious ainda existe, né? Oi? A Obvious. Tem? Tá aqui. A latino-americana. Três aqui, três aqui. Rapidão, velho. Uma machadada sair quebrando a lei. Ó, pega mais rápido. Tacar fogo aí no ferro. Faz umas 100 barras de ferro, ou e o resto faz de lingote. Ah, tá. Aí o lingote tu usa aquela bicha lá. É, o lingote nós tá usando agora. Assim, usar o... Qual é o nome do bagulho? O lingote usa madeira de lei. É porque, ó, o armador de tecido traçado. A gente não tem do tecido traçado. Já tem algum. Tem alguns negócios, mas falta o tal do tecido traçado. Deve ser alguma mesa que nós não temos aí. Não, ainda. Tá no tiar, só que no tiar precisa do negócio. Vou te falar agora, tá vendo? Ah, tá. Aí eu igual te falei, precisa daquela tal de amora lá. Amora. Ah, tá. Folha de amora pra botar lá no bicho da seda, porque precisa. Ah, não, minto. É, precisa de roupa de soldado e linho de alta qualidade. Aí dá pra fazer o tecido traçado.
Aí já só sucesso. O linho de alta qualidade faz a roupa do soldado. É o linho comum, mas o linho normal. Você faz ele. Rapaz, o mago, o machado é bom, hein, velho? De ferro? É. Eu testei o martelo aí. É, Pelé, é esse mesmo que eu tô correndo atrás. Tem que achar o linho de alta qualidade pra fazer. Tem que achar bastante aí. Uns 1000. Pra começar a brincar. É, eu também tô querendo fazer aquela armadura lá, só que tá sem o tal o bagulhozinho do o tecido de alta qualidade. Aqui pega isso aí, só nos matando o povo nas. Ah, tá, entendi. Opa, boa noite, seja bem-vindo aí, UFX. Como é que tá vocês, FX? Eita, pega. Salve, FX. Falei pro Onzo, você não falou nada, telefone. Onzo é esquecido. Falou nada. Depois tem que fazer mais muralha pra fechar aquele lado direito e esquerdo ali. Depois colocar na outra muralha. Tá carregando peso. Vamos ver se pá na pedregulho, nós já faz na outra base. Se pá, né? Não, pedregulho eu tô já fazendo já. Tem já. Não, fala, ó, fazer a base de pedregulho. É? Então, eu tô falando, eu já tô fazendo já os pedregulhos pra próxima base já. Que... Uhum. Tem acho que tem quanto? Uns 17 lá. 23. 20? Olha lá. Eu tô fazendo. É que vai precisar de bastante dela. Sei lá, umas 40 pra lá, mais ou menos. Mas, dependendo do tamanho que for colocar lá. É, depende. Tem que. Ver um layout bom pra ela. Fazer uns esquemas pra colocar a torre. Pra ter visão pra atirar, sabe? Se alguém tiver batendo na muralha. A gente tem que botar tipo um fosso, uma parede. Tipo, fazendo isso. Não chegar direto na parede. Tipo, duas linhas de defesa. Com a frisa mais forte. Eu quero ver se eles chegam pra quebrar. Eu tenho duas, três linhas de freeza. Aí eu até ele chegar perto, as torres molham os caras. Não, eu falo tipo assim, ó. Você constrói a muralha normal, né? Uhum. Aí, numas pontas, você pega e avança mais muralha pra. Só pra colocar a torre lá em cima. Entendi, fazer tipo uma ponta avançada, só pra botar a torre mais avançada. É. Que aí isso. A torre pega na muralha. Então é lá embaixo. Entendi. Qual é essa ideia? Eu tô bem também, o FX. Rapaz, eu vou pegar as madeiras aqui em dois palitos. Mano. Machadinho bom da pega. É, Onze, eu vou nesta, que amanhã eu tenho que levantar cedo. Tá. Obrigadão aí, pô. Valeu, mano. Vou manter aí, né? Eu vou só pegar as madeiras aqui e guardar. Bem, nesta, então, boa noite aí, Onze. Obrigadão aí. Amanhã nós... Falou, mano. Até a próxima. Programar um pouco aí. Falou. Falou. E bom, pessoal, vou encerrar por aqui. Vou dar descansada ali. Daqui a pouco tem que levantar. Dia de trabalho. Não dá pra ficar até mais tarde um pouquinho. Mas
Aí, obrigado aí a todos que chegaram aí, ficaram na live aí, o FX, Rei Pelé, o Scorpio, a Gé, o Jonas, o Jonathan. Tem mais quem é? A Vanessa que passou aí também. O Guga, o Goku Joe, o Mariano. Já virou aí membro do nosso canal. Obrigadão, Gé, mais uma vez. Abel. Quem mais? Quem? José. E o Cacau Maçu também. Obrigadão aí a todos que chegaram aí, ficaram aí até agora. É, hoje foi mais conversa, buscar item. Acabou que a gente foi fazer uma coisa e foi fazer outra. Acontece aí no MIFT. A gente vai fazer 10 coisas e não faz nem 10 e acumula mais 20. Acontece, mas vou nessa então, pessoal. Obrigado a todos aí. Bom descanso a todos aí. Bom trabalho também pra quem estiver trabalhando aí. Pelé, a galera aí da noite aí. E amanhã estamos de volta aí no canal. Não esqueça que saiu o vídeo aí do EK2 aí. Quiser dar uma conferida lá, dar uma assistida, comente o que vocês acharam.